respeitando e cumprindo as regras estabelecidas. Muito, mas muito obrigado. Nada de empurrões, empurrões faz parte do futebol, mas nada de lesões, tentar evitar, jogarem com toda a força. Sem mais demoras, obrigado, façam o máximo, nós estamos aqui para apoiar e que vença o melhor. Não tem bolo, não está a pegar bolo, estamos a pegar.